Exato, Ney. Habilidoso, olha o Ney, postura. Tocou pelo meio. Chegou, bateu, palmo, bateu o Neyzinho e o gol. Gol! Nem no toque e a falta do Nenê. Não pode perder a cabeça, nem os jogadores da equipe do Osasco, nem do Juventus. Olha quem chega na recuperação, na bola, Nem. Tocou pelo meio. Ganhou na dividida, campo escorregadio. Olha o David. Campo não ajuda, ganhou Nem. Celcinho. Nem. Vi bem. Nem e Neizinho. Queria fazer uma vez.